convidar a juiz Ângela Gimenez. A audiência pública nos parece que tem um objetivo fundamental, que seria traçarmos aqui algumas ações práticas. Diante da fala de Vossa Excelência, tão segura, tão legítima, porque vem ao encontro do desejo da sociedade e o desejo do legislador que teve essa lei aprovada sem nenhuma rejeição em nenhuma das comissões ou nenhum voto contrário. Então, é uma lei que já vem legitimada desde a sua origem. Dizer que nós precisaríamos pensar em algumas ações no judiciário. E queria trazer uma sugestão. Num primeiro momento, tentando uma sensibilização dos magistrados, queria trazer a sugestão que o Conselho Nacional de Justiça, através de sua corregedoria, pudesse fazer um ofício recomendatório pela aplicação imediata da lei, pela aplicação nas esferas liminares, e sugerir que Vossa Excelência enviasse esse texto que a senhora preparou para a nossa audiência pública e que eu gostaria de pedir com certa ousadia, se Vossa Excelência pudesse me contemplar e me dar a honra de me dar já o seu texto para que a gente pudesse já sair multiplicando, eu me sentiria muito honrada, lisonjeada e agradecida. Dizer que seria importante esse ofício recomendatório para incentivar, para dar nutrientes para os juízes, porque nós, juízes, trabalhamos com isenção, mas não somos pessoas neutras, nós somos a explosão do nosso passado. A nossa própria maternidade, a nossa paternidade é um projeto cultural. Nós fomos formados trazendo dentro do nosso coração o mito de que as mães são mais importantes, de que os pais, como disse Vossa Excelência, não têm a habilidade para o cuidado. Eu queria interromper Vossa Excelência e dizer o seguinte: a própria composição da nossa mesa aqui, com exceção do Marco, mostrou que várias mulheres têm uma postura extremamente importante a partir da nossa ministra Nancy Andriga, Jaqueline Cerulli, Vossa Excelência Ângela, e também lembrando de uma juíza que não pôde estar presente, Fernanda Pernambuco de São Paulo, que não foi liberada pelo TJ de São Paulo, e também Fernanda. E a doutora Regina Beatriz, que foi quem me procurou para poder elaborar e apresentar essa lei. Então eu queria pedir licença, doutora Ângela, eu preciso liberar a ministra Nancy Andriga. Posso fazer só mais uma sugestão, 30 então, segundos, deputado? Lá. 30 segundos. Então, o ofício recomendatório eu pediria, e também, ministra, que a gente tivesse uma pesquisa amostral no CNJ, talvez no Justiça em Números ou qualquer outro que Vossa Excelência pudesse, para que nós pudéssemos aferir e entendermos exatamente se estão sendo concedidas as guardas compartilhadas como a lei determina que seja. E quero aproveitar e dizer que não apenas a concessão da guarda compartilhada, mas também a verificação do tempo, porque a distribuição do tempo é uma cláusula pétrea na nossa luta. Nós queremos essa igualdade, queremos, claro, quando se tratar de uma exceção, mas que seja olhada apenas como uma exceção, mas que o equilíbrio seja perseguido, que nós nos debrucemos na luta para que os pais e as mães possam ter de maneira igualitária a convivência com seus filhos, justamente para terem essa visão dupla de mundo e fortificação do seu desenvolvimento psicossocial. Agradeço, quero dar um abraço na senhora para poder levar todo o seu otimismo e a sua luta para Mato Grosso, ministra. Muito obrigada, é uma honra muito grande ter sentado à mesa com Vossa Excelência. Obrigada, presidente, pela vossa gentileza. E eu queria dizer às minhas duas colegas, estou levando anotado os pedidos e dizer a todos os senhores que já acabo de convidar a colega para ir hoje à tarde ao meu gabinete para nós conversarmos como viabilizar esse pedido dela. Essa é a... Pode ir também, claro. As duas estão convidadas. Tenho certeza que serão umas fortes aliadas e me ajudarão muito nesse trabalho. Quero ressaltar que vejo a Corregedoria Nacional, sim, com o objetivo de cuidar dos desvios funcionais, mas principalmente o viés proativo no auxílio dos juízes em todas as dificuldades que eles tenham. E me foi posta agora uma dificuldade e eu levarei isto
muito a sério, convidando as duas juízes para estarem comigo hoje à tarde e tentarmos viabilizar o pedido dos senhores. Muito obrigada pelo convite, presidente. Muito obrigada. Obrigada a todos.